Podem interagir, podem olhar. Pode ir, Letícia. Desculpa. Pode, fica à vontade. Eu tô no alto. Foto? Aqui. Não sei. Nossa, não dá. Desculpa. É você na foto? É um projeto de uma amiga. E o recorde dele? Não, é um projeto. Nossa, que linda. Nossa, Hilda. Ela é muito amorzinha. Quem que é? É uma moça. É uma senhora. É uma senhora. Uma senhora. Ela é uma senhora. Cheia dos cachorros. É uma senhora. Sutil. É uma moça. É uma moça. É uma senhora. Quer comentar? Tem, bom, a no, o nome do. O nome do. Boa. Do Note Móveis de Ti. Pra mim parece bem uma, quase uma legenda, né? Porque sim. Né, de mobilidade, de fronteiras, de ir e vir, e ao mesmo tempo, essa, gente, às vezes a gente acha que a gente vai fugir de uma situação indo embora, mas a situação continua. Né? A situação tá ali, tá ali. O que eu tinha pensado nesses dias foi muito intenso pra mim, esse processo todo. Dias. E ontem eu cheguei em casa à noite, eu olhei assim, pá. Aí eu vi a minha deusa, a Hilda, e eu falei, gente, tinha esquecido desse livro e esse título, né? E é, eu coloquei ali, não sei se vocês leram, é, que ela fala, tu pode ir, e ainda que se mova o trem, tu não te moves de ti. Então, é, pensando nesse corpo intruso, pensando que tem essas passagens todos os dias, e tem os trens, e tem as pessoas, e eu tô numa fase de muito trabalho, de me encontrar em vários lugares. Eu acabei de passar por uma experiência muito, muito, muito significativa, amorosa. E é isso, é quando eu pensei muito no corpo intruso, mas quando o intruso é bom, né? Quando é um intruso do apaixonamento, que o outro ele te atravessa de um jeito bom. Mas o que tem um atravessar ruim. Então, viver essa experiência de amor agora e, tipo, me vendo como mulher negra no mundo, já vindo de uma relação muito ruim, é tipo, não posso deixar que ninguém me atravesse de uma maneira ruim, mas eu quero que tudo me atravesse, sabe? Eu quero que tudo desague, que tudo escorra e que seja tudo meio esponja, assim. A gente é muito esponja, né? Eu sou muito esponja. Eu vou pegando a energia das pessoas e às vezes isso é um jeito bom, isso é muito bom, e às vezes é muito ruim. Então é de realmente você não se mover, de você ter sua linha interna, né? De tipo, saber passar pelos lugares. E eu tô fazendo um projeto de cartografia, então eu tô mexendo muito com o mapa, foi por isso que eu peguei o mapa. E é o mapa que eu já tava estudando ele, tanto que tem essas coisas que já estavam pintadas. É o mapa do centro de São Paulo, que está ligado aos instrumentos de tortura que tinha nessa cidade. A gente não fala sobre isso, a gente não sabe das coisas que tinham nessa cidade. A gente sabe que houve escravidão, mas a gente quase não fala sobre isso. Isso é um problema muito grande, porque a gente reproduz racismos bizarros, e mesmo sem querer, né, sem saber, sem ter consciência, né? Então, é isso, né? Sou eu nesse mapa antigo, sou eu nessa Hilda que sempre me trouxe muita reflexão, sempre me trouxe muito questionamento, mas e aí? E o subjetivo? E aí, ter que ser essa mulher forte, ter que ser essa mulher que tá fazendo um projeto de cartografia, quer falar sobre racismo, quer falar sobre racismo estrutural, e ao mesmo tempo ter essa porosidade muito grande. Então, estar aqui foi muito interessante, assim, porque é isso, eu acho que eu falo muito sobre mim, esse mapa, porque é um mapa, né? O mapa é um recorte, né? De que lugar a gente quer falar, tanto que esse é um dos únicos mapas de São Paulo que a gente tem, que tem forca, tem um cemitério, que ninguém sabe onde era. É um mapa... Esse mapa de que ano que é? Ele é de 1800 a 1874. Uau. Não tem a data exata. Sim. Tem mapas mais antigos que não mostram esses lugares. Posso virar. Tem mapas mais novos que mostram um desses lugares. E... Uau. É
isso, assim, de transitar e de se mover, e de, ao mesmo tempo também tentar entender tudo isso e abrir mão e falar, é isso, né? Tipo, vamos sentir, a partir disso a gente elabora alguma coisa, não elabora nada também, né? É bom também tirar esse peso de ter que fazer alguma coisa concreta, não precisa, né? E é isso, assim, é tudo isso. Eu tinha pensado um monte de coisa pra falar, mas agora já foi pro outro lado, mas acho que é um pouco isso que eu tinha pensado. Muito legal. E esse teu projeto de cartografia é um projeto teu independente?